Muito bem. Reza a lenda que o homem que se segue já tentou trabalhar num restaurante, mas foi despedido porque as redes de cabelo não lhe cobriam o corpo todo, apesar dele fazer um arroz doce de pôr os cabelos da nuca em pé. E ele é, sem mais demoras, o nosso homem do Bussaco, que traz uma história sobre votar. Uma toia tobe. Votar. Onde votar de cabelo de todo? Bote no olho. Mas depois fui para meter na unha e o homem já estava andando de todo. Como é que estava um bocadinho delicado, com o voto delicado? Me diz aqui para a mesma. E o garoto estava? Pode dizer. Tinha aqui uma voto de mulher nua. Pode pôr na unha, mas eu tenho. Quer? E o garoto ficou a olhar com o gato cu. E eu meti o botinho logo. E vim embora. Não tinha nada a ver com a mulher dele. Era mentira. Quem me dera?